O tamanduá-bandeira é um animal fascinante. São animais encontrados na América Central e na América do Sul, incluindo o Brasil. Geralmente eles habitam florestas, savanas, cerrado e áreas semiáridas. No entanto, o tamanduá-bandeira é um animal com uma aparência fascinante e comportamento corajoso. É um animal conhecido por sua pelagem densa, que apresenta cores distintas como o branco e o preto, formando uma espécie de manto que cobre seu corpo. Além disso, possui um focinho longo e fino, equipado com uma língua extensível e pegajosa, perfeito para capturar insetos, seu principal alimento. Essa característica torna o tamanduá-bandeira um excelente caçador de formigas e cupins, demonstrando grande coragem ao enfrentar os obstáculos e perigos que surgem durante suas caminhadas em busca de comida. Sua natureza destemida é evidente em seu comportamento em busca de colônias de cupins e formigas, exibindo uma agilidade surpreendente e uma habilidade notável para lidar com picadas de insetos. Apesar de seu aspecto pacífico, o tamanduá-bandeira não hesita em enfrentar predadores. Como podemos ver nessa cena, um tamanduá-bandeira se movendo silenciosamente pela vegetação rasteira, com um foco em encontrar sua próxima refeição. No entanto, ele não esperava ser incomodado. De repente, surgiu um cachorro, tentando amedrontar o tamanduá. Aparentemente, o tamanduá-bandeira sentiu-se ameaçado com a presença do cachorro. Sem pensar duas vezes, o tamanduá começou a correr atrás do cachorro, com seus passos desajeitados e sua aparência engraçada, tentando intimidar o cachorro que estava atrapalhando sua busca por comida. No entanto, o cachorro aprendeu que às vezes as aparências podem ser enganosas, e que o tamanduá-bandeira não era uma ameaça real. Enquanto isso, o tamanduá-bandeira imediatamente seguiu sua jornada em busca de uma nova refeição. Agora te convido a se inscrever aqui no canal Mundo Incrível dos Animais se você ainda não é inscrito. E fique à vontade para deixar sua opinião nos comentários. Fica com Deus, até os próximos vídeos!